Ó, é, também arbitragem, rapidinho. Linha. Só um minuto aí. Beleza. Salve, salve, estamos ao vivo com as emoções da Série Ouro aqui pelo canal Douglas Batista. É noite de muito futebol. Você acompanha com a gente agora Vista Alegre e a 7. Agora há pouco você acompanhou o jogão com Douglas Batista, as emoções de Atalanta e Amuni. Atalanta 4-0. E agora Vista Alegre e a 7 é o jogo que você vai acompanhar conosco. Lá embaixo em quadra, o nosso colega, que é exatamente o Celso Rios, já está lá com escalações de Vista Alegre e a 7. Como vem as duas equipes, meu querido Celso? Boa noite, bom trabalho. Muito boa noite para você, Chico do Vale. Boa noite para os amigos internautas do canal Douglas Batista. Pois é, acerte Vista Alegre é o nome da emoção para daqui a pouco. Vamos então às escalações. Número 12 para Carlos. Número 6 para Ravelli. Número 17, Ediclécio. Número 20, Eliseu. Número 9, Vitor. Número 8, Rafael. Número 13, Cauã. Número 10, Davi. E fechando aí, número 14, Luan. O técnico é o Edvanilson. Já para o Vista Alegre, nós temos hoje a seguinte formação. Número 20, Mamão. Número 10, Joe. Número 21, Douglas. Número 11, Ebert. Número 22, Lucas Juan. Número 19, Leandro. Número 12, Cauã Novaes. Número 5, Juninho. Número 1, Rodolfo. E fechando então a escalação, número 2, Ícaro. O técnico é o Edmar. Esses são os nomes das emoções que daqui a pouco a gente vai estar aqui travando essa batalha entre a Sete Desportivo Esporte Clube e também Vista Alegre Esporte Clube Chico do Vale. Valeu, valeu, grande Celso Rios, dizendo que o Vista Alegre tem um mando de jogo para esta noite. Vista Alegre e a Sete é o jogo que você acompanha aqui no canal Douglas Batista. A arbitragem também já definidíssima. Juscelino, o Wagner Medeiros e o Leomir são os árbitros dessa rodada completa, né, Celso? Isso mesmo. Vamos ter aí árbitros de linha, Juscelino Ferreira e o Wagner, né? O Wagner me escapou agora o sobrenome. Medeiros. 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 Então, isso mesmo. Juscelino Ferreira e Wagner Medeiros e Leomir Pereira aqui na mesa de arbitragem Chico do Vale. Valeu, valeu, valeu. Bom trabalho para você, Celso Rios. Obrigado. Já enquadra as duas equipes. Você observa aí, o Vista Alegre está com qual uniforme aí? O Vista Alegre vem com uniforme preto e ali laranja, né? Em tons laranjas também nas suas mangas, né? Ali nas suas golas e também em parte do calção, além dos meiões pretos. Já a equipe do Acerte vem com uniforme ali em tons azuis e pretos e meiões também pretos. Vamos ver se não vai confundir a gente, viu, Chico? Vamos nessa! Bola já está rolando na quadra do Manteigão. E a primeira iniciativa ali da equipe do Vista Alegre. Apesar, viu, Chico, que os números da equipe do Vista Alegre são em laranja e os números da equipe do Acerte são em branco, né? Então fica mais fácil, digamos assim, para diferenciar. Vai lá. Exatamente. Olha aí a equipe do Vista Alegre. Vem chegando ali com camisa meia dúzia da equipe do Vista Alegre. Já já o Celso vai conferir para mim. Já entrou aí o meia dúzia, que não está para mim aqui na relação. A bola ficou fácil ali para o goleiro da equipe do Vista Alegre. Vem trabalhando o Vista Alegre aqui no setor de meia com camisa número 20, que é o Mamão. E a bola vai saindo lá pela linha de fundo. Reposição ali para a equipe do Acerte. Outra vez trabalha o Acerte. Aqui o camisa número 21 é outro que não está na lista, viu, meu querido Celso Rios, da equipe do Vista Alegre. É o Douglas, 21, Vista Alegre, 21. 21? Isso, é porque os números do Vista Alegre são os de laranja, né? Todos em laranja, então o número 21 é o Douglas. Pois é, não está na relação aqui, 21. Douglas. É, o Vista Alegre, então, está de laranja, é isso? Isso, exatamente. Vista Alegre em tons preto e laranja, né? Mangas, okay. Amigos. E o Acerte em branco e azul. O Acerte está de azul. Isso, exatamente. Valeu, é porque obrigado o uniforme aí. É muito parecido, né, Chico? Vai dar um pouco de confusão com o que vê que já está acontecendo, né? Verdade, né? Verdade. Está aí, portanto, o Celso confirmando aí 21 Douglas da equipe do Vista Alegre. Vista Alegre, mais uma vez, a gente repete aí. Está jogando aí com o seu uniforme de camisas pretas, com detalhes alaranjados. E o Acerte todo de azul.
para ver se acerta, para ver se dá certo. E aí tá tendo um BO pertinho de você aí, Celso. Exatamente. Vou acompanhar aqui e ver o que tá acontecendo aqui, viu, Chico? Será que é o uniforme? Pois é. O Celso Rios está acompanhando tudo. Jogo parado aqui no Manteigão. Logo no início desse primeiro tempo, as emoções da Série Ouro. Chico, não é só você que está tendo dificuldade, não. Léo Mi Pereira falou, parou tudo. Não dá. É. Não dá com uniforme, mesmo que tenha tons pretos e laranja, e uniforme branco com azul. Já está dando confusão para trás, viu, Chico? É, e confusão para a gente aqui também. Muita, porque a gente, né, acaba... Para nós até que vai dar para levar, dá para passar, né? Mas para quem está na arbitragem dificulta, viu, Chico? Porque com a rapidez e velocidade dos lances, né, a gente sabe que o futsal ele tem essa rapidez e aí a tendência é que confunda mesmo, né? Até se perguntou aqui, cadê outro uniforme? O pessoal falou, não foi conversado, não foi dito, mas enfim, né? São coisas que a gente fala... Tudo é discutido, arbitral é feito e não pode acontecer esse tipo de situação, né, Chico? Não pode, né? Quem tem o mando de quadra é que tem a responsabilidade ali, tá em casa, né? Tem que trocar o uniforme. Nesse caso, o Vista Alegre, que é o mandante. Isso mesmo. E do Chico, jogo. E também foi até dito ali nos vestiários, né? Eu conversava ali com o pessoal da comissão, né, das equipes, o pessoal falou, não vai dar problema não, mas a gente viu que... Mas deu. Deu. Deu B.O. E tá dando, né? Tá deu dando B.O. problema. Deu infelizmente. B.O. E ali a arbitragem tá checando, tá pedindo ali pra... A colocação dos coletes também, né, pra evitar a confusão fora da quadra também. Vamos ver qual vai ser a solução encontrada, se o jogo vai seguir do jeito que tá ou... Tomara que os coletes tenham número, né, Douglas? Se não tiver aí, meu irmão, tem. O B.O. vai ser completo. Pelo que eu tô vendo, tem o número sim, porque senão dificulta a vida do Chico do Vale, do Celso Rios e todo mundo da transmissão do canal, né? De quem tá assistindo a gente, exatamente. De quem tá assistindo a gente. Espera que o Leomir que dá uma palavrinha. Ô Douglas, nós vamos pela numeração do short, tá? As camisas não vão bater, então nós vamos pela numeração do short. Confirmado aí, viu, Chico? Numeração do short, né? Chico do Vale. É, numeração do short, então, que vai usar como base, porque senão a gente vai se apatralhar todo, viu, Chico? Eu acho que a gente vai se apatralhar, porque pelo short é complicado. Semana passada tivemos uma situação dessa, não sei se você se lembra, né? O camisa era uma, o short era outro, porque teve que fazer a troca, e aí a confusão danada pro Douglas, pro Chico do Vale, que a gente ficou naquela sinuca de bico. Bom, seja o que Deus quiser, né? Quem vai alterar ali o uniforme é a equipe do Acerte, né? Isso, Acerte agora com os coletes em tons verdes, né? Então nós temos três numerações em quadra, mas valendo mesmo a numeração do short da equipe. Exatamente. Do Acerte. É um Deus nos acuda, viu, Chico? Me ajude, Chico, me ajude. Me ajude. Goleiro Carlos ali ajeitando para fazer a cobrança. Eu já vejo, por exemplo, aqui é o 11, é o 10, né? Então vamos seguir realmente. O 20 é o 3. Não dá para ir pelo colete, viu, Chico? Vamos pelo short. Então vamos. Vamos pelo short. 2,5 jogados já, viu, Chico? E essa confusão toda aí já levou um tempão também de tempo, né? E o número do short fica muito difícil, muito, viu? Complicado. Eu vou tentar te auxiliar aqui dentro do possível. Ali o número 20, Mamão, tentou sair pro jogo. Olha o lance ali. A chegada do Vista Alegre. Melhor pro goleiro Carlos. Sai jogando ali. E até fazendo trocadilho, viu, Chico? A gente não tá com mamão, não, viu? Não é nada mamão essa situação, viu? É um pepino mesmo. É um pepino, é um abacaxi. Tô me sentindo chacrinha. Vamos pro jogo. Aí vem chegando a equipe do Vista Alegre. Camisa número 21, que é Douglas. Sobe ali o Acerte. Melhor pro Vista Alegre. Vista Alegre já deu muito trabalho no campeonato passado. Vem de novo para a temporada. Aí o Acerte. Domina ali o garotão da camisa número 10 do Acerte, que é exatamente o Davi. Vira o jogo. Aí faz a proteção ali o Ravelli. Vem pressionando a equipe do Vista Alegre. Sai para o jogo outra vez ali o camisa número 10, que é Davi. Na verdade, o short número 10, que é Davi. Olha o lance! A virada rápida do Herbert. Chutou forte, a bola foi à esquerda. Subiu. Tiro de reposição em favor da equipe do Acerte. Falta já cobrado. Do Ravelli aqui. Já cobrado. Daqui a pouco, no intervalo, inclusive, Celso, você já pode até chegar próximo ali ao técnico.
pra gente pegar o número desses coletes aí. Exatamente. Fica mais fácil pra gente, né? Exatamente, porque ficar pelo número do shot a gente vai se confundir muito. Pode ir chegando lá mais próximo do pessoal do Acerte pra ir já vendo. Não, nós mesmo fazemos isso aí, né, Edu? É, tá, vamos lá. Celso. Vamos lá. Vai na matemática aí. Olha o Vista Alegre chegando com o Douglas. Limpou! Tirou muito a bola! Correu, foi pra linha de fundo, é tiro de reposição. Reposição para a equipe do Acerte. Você vai acompanhando com a gente aqui o canal Douglas Batista. Olha o lance em profundidade. E aí o goleiro da equipe do Vista Alegre, que é exatamente o Mamão, foi para fazer a defesa. Aí vem camisa número 20, Eliseu, da equipe do Acerte. Trabalha novamente a equipe do Vista Alegre. Olha o lance! Explodiu ali no chute do Ícaro. A bola foi para a linha lateral. Já cobrado. Outra vez o Ícaro. Virou para o meio. Gol! John pela equipe do Vista Alegre. Uma pancada! No fundo do gol, um para a equipe do Vista Alegre. Jou, camisa número 10. 0-0-0 para o Acerte, hein, meu caro Celso? Isso mesmo, né? O Joe ali acertou aquela pancada, chute seco, né? Aquele biquinho. E aí, sem chance para o goleiro, que nada pode fazer. Vai lá, Chico. Olha de novo, chegando a equipe do Vista Alegre. Para o meio, seria ali para o número 11, o Herbert. A bola foi colocada para a linha lateral. Ícaro, trabalha o Vista Alegre, em profundidade, ali na direção do Herbert, vai na linha de fundo, chute cruzado, bola pela linha de fundo, é reposição para a equipe do Acerte, que vem para o jogo. Aí o camisa 6, é o Eliseu, um short... Vista Alegre chegando ali, short diferenciado, né? Com a outra numeração. Já o Celso vai ajustar pra gente. Não, mesmo short, Chico. 6-6. É o Eliseu. Né? É. Ele tá casadinho, tá, né? Tá casadinho. Esse tá certinho. Que é exatamente o... Eliseu. Eliseu. Na verdade... Perdão, me perdoe. Ravelli. Tô viajando aqui. É Ravelli. É porque eu falei... Pensei em outra situação aqui, Chico. Ravelli número 6. Me perdoe. Ele de novo aí, Ravelli. Vem trabalhando aí a equipe do Acerte, o chute forte. A bola foi ali para a linha de fundo. Pedido de tempo. É isso, né, Celso? Isso ou mesmo. Não? Ou não? Deixa eu checar aqui, Chico. Alteração. Alteração. Não, reversão, né? Me parece que... Exato. É. Deu uma reversão ali, foi isso mesmo, na cobrança. Reversão na cobrança. Aí vai o camisa número 11 da equipe do Acerte. É o Davi. Batida, o Davi. Olha ele de novo, ainda o Davi. Que tá com a... Era com a camisa 10 o Davi. Isso, agora tá com a 11. Então deixa eu acertar aqui. Então, vamos lá então, Chico. Eu já anotei aqui pra você, pra te ajudar. Edclécio 17 tá com a 3. Edclécio. Tá com a 13, na verdade, né? Edclécio. Isso, 17 tá com a 13, né? Da equipe do Acerte. Vou mexer aqui. 13, Edclécio, ok. Isso. Aí você vem aí pro Davi, número 11. Davi. Número 11, que era o 10, né? Davi é 11. Isso. E o Eliseu, que era 20, é o 3. O Eliseu tá com a 3. Isso. Aí o Ravelli, que é o 6, continua com 6, tá igualzinho. Vai lá, Chico. Ok. Olha, fácil! Gol! Chegada rápida do Vista Alegre. João, camisa número 10, empurrou para o fundo do gol. 2-0, 2-0, 2-0.
Joe, camisa número 10, hein, Celso? Isso mesmo, né? Depois da tentativa do Ícaro ali de encobrir o goleiro Carlos, o Joe de outro mundo, né? Fez mais outro, Chico do Vale, o Joe sendo a referência, então, da equipe do Vista Alegre aí, e já tá fazendo já, né? Abrindo o placar, na verdade, dando a contagem maior para o seu time, né? O time aí abrindo a vantagem, então, com o Joe, equipe do Vista Alegre. Vai lá, Chico. Ícaro, vinha saindo pro jogo ali, ficou fácil para a equipe do Acerte. Roubou outra vez aqui o Ícaro. Pode até bater, prensado! Esquinado ali em favor da equipe do Vista Alegre. Tem pressa o Ícaro. A batida foi pro meio. E aí a defesa do goleirão da equipe do Acerte. Era o Carlos. A bola foi tocada em profundidade aqui. Tomou a frente ali o camisa número 2. O 2 é quem, em Celso? O 2, vamos confirmar, que era o Cauã. É o Cauã. 2 era o 13, né? O 13 andou em calção, mas é o 2, o Cauã. Cauã, mas o Cauã dá certo, viu? Camisa número 2, Cauã. Isso. Temos dois Cauã, né? O Cauã Novaes pelo lado do Vista Alegre e o Cauã número 2 pela equipe do Acerte. Olha a chegada do Vista Alegre para a batida ali para cima do goleiro Carlos. Colocou mais uma para a linha de fundo. Esquinado. Por enquanto, o jogo muito tímido da equipe do Acerte, né, Chico? Lucas Juan na cobrança. Melhor pro Acerte. Corre muito ali o camisa número 11. O 11 é quem, Celso? Pronto, vamos confirmar. O Davi. Número 11, Davi. Aqui era o 10. O 11 é Davi. Isso. Você já havia me relacionado aqui. 11, Davi. Parece que o time do... Vai lá, Chico. Parece que o time do Acerte não tá se acertando em campo, né? Até fazendo esse trocadilho, viu, Chico? E não é só na camisa, não, viu? Agora também no futebol, no futsal, né? Não tem conseguido fazer o seu melhor. As camisas estão também atrapalhando os jogadores, né, Chico? Mais uma reversão. Anotada ali, mais uma reversão. Isso, mais uma reversão. Cobrança, Ícaro. Toda a extensão da área ali do goleiro Mamão. A bola foi colocada aqui pro meio, vai saindo do outro lado. Arremesso para a cobrança do camisa número 13, o Edclésio. Agora sim. Ravelli. Abre na direita ali para o Davi. Faz a devolução para o Ravelli. Aí daí ele. Está pedindo aqui o garotão Davi. Recebeu. Viu ali a passagem do Edclésio. Melhor para o Ravelli. Vai pro jogo Ravelli, tentou sair da marcação. Joe roubou mais uma para Ícaro. Para Joe, quem sabe agora bateu, mas saiu o goleiro Carlos. E a bola foi para a linha de fundo, perdeu um gol feito, Celso. Isso mesmo, né? Tabelinha Ícaro, Joe ali tentando surpreender o goleiro Carlos e tá dando trabalho, viu, essa dupla, viu, Chico? Pode fazer falta lá na frente. Exatamente, são 2-0, mas a gente sabe que 2-0 é um placar em aberto. Olha aí a equipe do Vista Alegre chegando rápido. A pancada do Lucas Juan. A bola foi à direita do goleirão Carlos pela linha de fundo. É reposição para a equipe do Acerte. Neste exato momento, mais uma reversão ou alteração ali? Alteração da equipe. Na verdade, uma correção ali do banco de reservas e o pessoal pedindo, né? O Juscelino ali, né, pedindo para os jogadores. O problema todo aí é a arbitragem está seguindo as regras. Exatamente. Né? Se o jogador não conhece a regra, aí fica complicado, o jogo fica picotado, truncado. É o que nós estamos observando aqui. A todo instante a arbitragem está ali chamando, orientando, para que os atletas não errem. 8, Rafael em quadra. Rafael... Isso, o Rafael acabou não atendendo ali a determinação do Juscelino, tomou a chapa amarela, né? Quis entrar antes do jogo, não pode, né? O Rafael vai com a 8 mesmo, né? Isso. Segundo aqui o Léo Mina, confirmando o que eu falei, movimentação errada do Rafael, né? Faltou ensaiar com o professor ali, queria entrar antes, né? Antes do apito do árbitro, não pode, né, Chico? Tá aí o Celso Rio conferindo pra você todos os lances, todos os detalhes. Ali... Houve um pedido técnico, os treinadores estão ali conversando com seus jogadores e o Celso Rios batendo aquele papo ali com o Léomir Pereira, falando, lógico, sobre a regra do futsal.
Pois é, estava confirmando aqui com o Leomir essa questão, né, Chico? Justamente dos uniformes, né? O pessoal tem a semana toda para discutir. O jogo é sexta, mas já está marcado há muito tempo. Então, assim, dificulta a transmissão. A gente quer fazer um papel bonito e arbitragem também, né? Agora, desse jeito, fica complicado, né? Fica uma lambança. Pois é. Uma lambança. Aí a gente pede até desculpa pro pessoal que está em casa, porque não é culpa nossa, né? A gente está tentando fazer o melhor com o melhor que nós temos, né? Estamos tirando leite de pedra aqui, viu? Literalmente. 14 em quadra, viu, Luan? Luan, número 14. Luan, isso, da esquina tá com a 14 7. Mesmo, né? Isso, 14 no short, 14 na camisa. Só confirmando, viu, Chico, naquela hora, mais uma vez frisando, o Rafael recebeu a chapinha por conta da movimentação errada, não esperou o treinar, né? Ou seja, o suado apito do árbitro. É, e ele já tocou na bola para Ravelli. Lá pelo setor esquerdo, a batida, defendeu o goleirão, sobrou novamente a batida! Mamão foi nela. Vem descendo a equipe do Vista Alegre. Não foi nada mamão, né? Não foi nada, nada, nada. Ali Joe, autor de dois gols. Vai vencendo por 2-0 a equipe do Vista Alegre. 2 pro Vista Alegre, 0 a 7. O Acerte fez um péssimo campeonato no ano passado e vai começando mal essa temporada. Ícaro. A gente observa aí que a comissão técnica do Acerte, ela cada ano renova aí, tá trazendo peças novas, jogadores novos, mas isto pode pagar caro, né, ô Celso? Exatamente, é importante, né, que os jogadores tenham conhecimento mínimo da regra, que a comissão também, bem como também, vai lá, Chico. Olha a chegada ali do Acerte. Questão de uniforme, tudo isso, né, Chico? Questão também do jogador, displicência, o jogador não saber que tem que esperar o árbitro confirmar para que ele entre em quadra, né? Coisas que não podem acontecer e que podem prejudicar a equipe, como você mesmo falou. Lucas Juan, ali no meio, para Ícaro, para ninguém, Ravelli, vem tirando mais uma, aí vem Rafael, camisa número 8, para Ravelli, o Acerte vem subindo, vem para o jogo, vem tentando adiantar ali para cima da quadra, Rafael, tocou ali o camisa número 14, que era exatamente o Luan, a bola seria para o Rafael, muito comprida pela linha lateral, olha o Vista Alegre chegando! Gol! Joe, lá pela direita, fuzilou para cima do goleiro Carlos para fazer o terceiro, 3 para a equipe do Vista Alegre, 0 para o Acerte. O que está acontecendo? Não tem nada certo por aí, hein, Celso? Totalmente desacertado e o Joe não tem nada a ver com isso. Tá acertando um atrás da outra, encaçapando todas as bolas que vem pela frente aí. Já foi a primeira, foi a segunda, agora a terceira. O Joe, né, de outro mundo, diria mais. É o nome da partida, Chico, mesmo ainda não tendo terminado. Joe, camisa 10 da equipe do Vista Alegre, viu? É jogo pra fazer o artilheiro, né? Com certeza, já tá se fazendo, né? 3 gols dele. Matador, frio, calculista, né? Não perde a bola. Joe, olha o Acerte. Vem roubando mais uma. A equipe do Vista Alegre. Rafael, agora pelo Acerte. E aí chegou o Ícaro. A bola foi colocada ali para a linha lateral. Ravelli. Viu ali a passagem do camisa número 2, que é exatamente o Cauã. Ainda Cauã. Abriu aqui para Luan. Rafael. Tentou uma jogadinha ali para cima do camisa número 22, Lucas Juan. Vem roubando mais um. A equipe do Vista Alegre pode pintar mais um. Foi na linha de fundo. Olha o cruzamento. Estava ligado o Carlos. Já fez o tiro de reposição ali para Ravelli. Tentou ligar ali com o camisa número 2, que é exatamente o Cauã. A bola foi comprida demais, hein, Celso? Exatamente, né? Teve a ligação, mas não conseguiu ter sucesso, né, Chico? Foi forte demais. O 12 em quadro, Cauã Novaes, viu? Olha aí o Vista Alegre chegando, pode pintar mais um. Defesaça, olha, sobra! Gol! É do Vista Alegre e... Caro camisa número 2, o goleiro Carlos fez uma defesaça, mas na sobra, o Ícaro botou no fundo do gol, 4 para a equipe do Vista Alegre, 0-0-0 para a equipe do Acerte, Celso. Como a gente vinha falando, né, Chico, tá se ensaiando a goleada, já são 4, né, 4 gols para a equipe do Vista Alegre apenas no primeiro tempo,
e tudo indica que possamos ter hoje a maior goleada do campeonato. Na verdade, já se é, né, Chico? A maior goleada, salvo engano, né? É, nós tivemos na primeira rodada... Tivemos algum número maior? Que 4x0? Tivemos 4x1. 4x1, né? McLaren pra cima do MEC. Falta então mais um para que nós tenhamos hoje aqui... Já é a maior goleada. Isso, 4x0, exatamente. Mas porque a gente possa aumentar ainda mais, né? Pode-se chegar até mais, porque o primeiro tempo apenas de partida a gente já vê uma supremacia da equipe do Vista Alegre, né? Jogando fácil, jogando bonito, 3 gols do Joe, agora 1 do Ícaro, joga tranquilo, tanto que o técnico da equipe do Vista Alegre, o Edmar, já se permitiu trocar o Joe, viu? O Joe tava no banco, o Cauã Novaes entrou, então para você ver com uma tranquilidade da partida aí do Vista Alegre, que o Acest não tem ofertado nenhum risco, viu, Chico? E o tempo aí, Celso? O tempo tá passando, né? O tempo tá passando, a saída aqui do Acest. Faltam 2 a serem jogados, Chico. Nesse primeiro tempo. Isso, 18, né? 18 rolados. Faltam 2 para acabar o jogo. Primeiro tempo. Só o primeiro tempo. Só o primeiro tempo. 4 para a equipe do Vista Alegre, 0 para 7. Cauã. Tocou errado. Olha o Vista Alegre, vem chegando. Aí o camisa 5, é novidade em quadra, o Juninho. Abriu no meio. Ali seria para o Cauã Novaes, que também está em quadra. O técnico vai experimentando, vai rodando seus jogadores. Pode fazer isso, né? Tá tranquilo na partida, Chico, como eu falei, né? Pode se permitir fazer essas trocas, ensaiar, quem sabe, movimentações diferentes e dar mais trabalho ainda para a equipe do Acest. Vai lá, Chico. Olha o lance do Cauã ali de 3 dedos para o Lucas Juan. A bola passou, foi para a linha lateral. Um belo passe, né? Chegou um pouquinho mais a mais ali, né? O 22, o Lucas Juan, mas seria uma bela jogada se ele tivesse chegado a tempo, não tivesse dado aquela escorregada ali, né? Ravelli, para Rafael. Viu ali a passagem do camisa número 2, que é Cauã. Vai subindo ali a sua linha, a equipe do Acest. Lindo lance ali, vem tirando mais um ali. A defesa do Vista Alegre. E aí, exatamente, o jogo parado. Jogo parado. Jogo parado, né? Marcou ali uma falta, né? Um deslocamento com a mão, né? Segundo o Juscelino, né? Teria feito falta, né? Quem bate? Quem bate? Vai bater o número 12, né? O número 12, Cauã Novaes. Cauã Novaes. Isso. Olha ele aí. E a equipe do Vista Alegre quer ir pra cima, viu, Chico? Não para, não. Por mais que esteja aí com 4x0 no placar, você acha que eles pararam? Não pararam, não. Fizeram uma boa temporada o ano passado, a equipe do Vista Alegre. E estão continuando, então, esse bom trabalho aí, junto ao técnico Edmar. Bola colocada ali pra linha lateral. Reposição em favor da equipe do Acest. Rafael. Não brinca aí, Rafael. Olha a subida, lance lindo ali do camisa número 2, que é Cauã. Houve um toque, a bola foi para a linha lateral, arremesso para o Acest, vem Rafael para a cobrança. Vai acabar o jogo, primeiro tempo aqui no Manteigão. Estamos aí na última volta do ponteiro. Primeiro tempo. Mamão. Esse jogo tá sendo mamão com açúcar, hein, Celso? Só que com a equipe do Vista Alegre, né? Realmente, mamão tá tendo aí mamão com açúcar pela frente, né? E acabou. Vamos lá, vamos tentar falar com o Joe aqui. Vamos trazer o Joe aí pra falar com a gente. Final de primeiro tempo aqui no Manteigão. A equipe do Acest vai tomando uma goleada. 4 pro Vista Alegre, 0 pro Acest. Nesta noite de Joe, né? O Joe, só o Joe marcou 3, encaminhou aí já essa vitória parcial da equipe do Vista Alegre para cima do Acest. E por falar para cima do Acest, tá chegando aí o Celso Rios. Tá com quem por aí, Celso? Tô com o Joe, né? O homem da partida até então, Joe. Imaginava ser tão fácil assim já no primeiro tempo, né? Eu digo fácil porque realmente você fez 3 gols, a equipe do Acest acabou ofertando pouco perigo a vocês e vocês souberam converter, ou você que realmente é preciso ali, digamos assim, é cirúrgico nas finalizações? Rapaz, primeiramente agradecer a Deus aí, né, pela partida. Treinando, todos os treinos nós estamos treinando e sabia, não era fácil, nós não veio pro jogo sabendo que não era fácil. Isso é resultado de treino, sempre treinando focado nos objetivos, como na quadra, como no terrão, sempre estou no objetivo certo. E graças a Deus consegui fazer esse 3 gols no primeiro tempo e vamos ver o que vai acontecer até. A gente percebe que vocês não têm parado, né? Continua na mesma voltagem. Não, nosso ritmo sempre vai ser esse. O ritmo é continuar esse. Nos treinos assim, até aqui.
Certo, obrigado, garoto. Valeu, obrigado. Ei, só dar uma palavrinha também na quadra lá do Vista Alegre também. Tá precisando de iluminação também, pô, que nós estamos sem treinar. Às vezes nós estamos treinando no escuro, que a iluminação lá da quadra pegou e queimou. As grades também estão bastante danificadas, o piso. Tem que dar uma bastante olhada lá, que nós já colocamos no Braga, já colocamos em vários locais e ninguém foi lá dar uma olhada na quadra. Vamos ver esse pleito. Obrigado, garoto. Onde é o... Lá do Vista Alegre, a quadra do Vista Alegre, o Diogo fazendo aí, né, menção que precisa de um reparo lá. Vamos passar isso pra Vânia, né? Pega o contato do Diogo aí, isso. Pra gente poder fazer uma visita lá em loco, né? Conhecer. Com certeza. E vamos estar repassando, né, para essa equipe bacana que a gente sabe da Prefeitura, junto à Secretaria de Esporte e Lazer, a Vânia, todo o pessoal aí, para levar essa demanda. Tenho certeza que vai ser atendida sim. E ser também ouvida com muito carinho, viu, Chico? Valeu. Só pegar o contato aí do Diogo pra gente poder entrar em quadra também, né? Porque o pessoal precisa... Estamos aqui para isso, né? Fortalecendo o Esporte é o canal Douglas Batista. Valeu. Tá aí, Celso Rios, final de primeiro tempo. O Celso tá em busca de mais um personagem, né? O Vista Alegre, pelo Vista Alegre, falou. O Joe aí falou com muita propriedade, né? Já marcou 3 gols. E o Vista Alegre vai encaminhando aí uma vitória esmagadora para cima do Assete. Até aqui 4-0, muito fácil mesmo, jogando fácil, fazendo aí 4-0. O uniforme do Assete chegou, né? Pelo que eu tô... não chegou ainda, né? Não chegou ainda. O Assete começou todo errado, né? Agora com um uniforme ali que foi emprestado pela Secretaria de Esporte, né? Justamente para essa situação. E o Celso Rios está em ação. Enquadra com quem aí, Celso? Exatamente, com o goleiro Carlos, bem rapidinho, para daqui a pouco termos o início, né, da segunda etapa. Carlos, o que tem complicado a vida do Assete, né? 4-0 já no placar, um placar elástico, mas dá para recuperar? Primeiramente, boa noite a todos. Agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade de estar jogando aqui nesse estádio, no ginásio. Sobre o jogo aí, tá faltando entrosamento do time, faltou finalização aí da equipe. Aí agora vamos ver aí o que nós pode fazer no segundo tempo para poder ir buscar mais um bom resultado aí, para aliviar mais aí. Para o próximo jogo aí vai ser difícil também. Agora aí vamos seguir aí para ver o que nós pode fazer no segundo tempo. Certo, obrigado. Valeu. Tá aí, né? O Carlos dizendo que é preciso, né, dar aquela entrosada. O time não tá meio desentrosado, Chico, e não é só na questão da equipe, não. Até mesmo com os uniformes, deu uma confusão daquelas, né, Chico? Lá ele, né, Celso? Pois lá é. Lá ele mil vezes, complicado. Né? Complicado. 4-0 pro Vista Alegre. Série Ouro é uma competição importante, né, da Liga Desportiva de Luiz Eduardo Magalhães. Ninguém quer cair pra Série Prata, né? Ninguém. Sem dúvida alguma, né? Todo mundo quer se manter na elite, né? Na elite do futsal, como a gente brincava na semana passada, né? Ouro, prata e diamante. Mas todo mundo quer ficar com essa medalha de ouro aí. Sem dúvida alguma, está na etapa de ouro. Vai lá, Chico. Valeu. Tá aí, a bola tá rolando pro segundo tempo. Vista Alegre. Vem com a bola ali, o camisa número 22, Lucas Juan. Vem subindo a linha. Vem pressionando, 4-0, mas está pressionando a equipe do Vista Alegre. A bola seria ali para o Cauã Novaes. Davi vai trabalhando ali com o goleiro Carlos. Se apresenta novamente ali o Davi. Girou ali para o lado esquerdo o Vitor. Vitor, camisa 7. Continua a confusão, Chico, mas vamos lá. Então o Vitor tá com a camisa 7. É porque vai entrando, né? O futsal é essa dinâmica e a gente já tá com esse prejuízo aí enorme, né? Vamos lá, Vitor, camisa número 7. O nosso telespectador, nosso internauta, de repente tá vendo aí a gente narrar com o número da camisa e tá vendo o short diferente. É porque a gente tá usando aqui uma logística para ver se a gente diminui esse prejuízo. Vem outra vez aqui o camisa número 22, Lucas Juan. Vem trabalhando a equipe do Vista Alegre. Cauã Novaes virou ali para o garotão Juninho. Juninho abriu novamente para Cauã Novaes. Saiu para receber ali o camisa número 19, que é o Leandro. Também quadra. A saída ali do Eliseu.
com Carlos Eliseu novamente. Joga fácil aqui com o Davi. Bateu prensado ali na divisa com o Cauã Novaes. Na divisa aqui da linha de fundo com a linha lateral. Melhor para o Vista Alegre. Olha o lance lindo ali para Leandro. Vacilou o Leandro. Melhor para o camisa número 3, que é Eliseu. E vem tentando se encontrar a equipe do A7, mas ainda de forma bem desordenada, viu, Chico? Já a equipe do Vista Alegre, o bombardeio continua, novas ações, e vai chegando e vai tentando. A gente vê o Leandro agora fazendo pivô, né? Então, chegando com maior dificuldade. Talvez essa seja uma das ideias do técnico Edmar, né? Dificultar ainda mais com o pivô, né? Nato aí, que é o nosso garoto 19, o Leandro, né? Já fez aí, às vezes, de pivô, a gente sabe que pela estatura e pelo jeito que ele joga, é um pivô, né? Na Série Ouro não tem jogo fácil. Olha o Vista Alegre, outra vez ali, o Carlos saiu para fazer a defesa. Justamente o que eu falava, né? Na sobra ali tinha o Leandro, né? Trabalha aqui o Lucas Juan. Ainda ele. Prende um pouco, recebe ali a marcação do Ravelli. Virou no meio ali o 5. Torceu, foi feio ali, viu? Isso, sentiu. Número 5 do Vista Alegre, né? O Juninho sentindo bastante. Realmente aqui vai ao chão mesmo. Realmente parece que foi o tornozelo. Já vamos vendo aqui o pessoal tirando, viu, Chico? As chuteiras ali, né? O sapato parece que é algo no tornozelo, viu? E a enfermeira tá bem aí, mesmo próximo, né? Isso. Deve ter uma água benta ali, não tem, Celso? Deve ter. Aguardando pra ver, né? O pessoal fazendo. É. Na realidade, o futsal é isso, é rápido, né? Qualquer lance ali. Foi sozinho o lance dele, né? Sozinho, né? Sozinho ele acabou meio que torcendo o pé, viu, Chico? Torcendo ali o tornozelo e realmente deve ter dado essa torção, e aí sente dores mesmo, e tá aqui bastante aflito, viu, o jogador Juninho sentindo mesmo, não é... O tornozelo ou joelho, Celso? Tornozelo. Pelo que você observa aí, tornozelo, isso, né? Tornozelo do pé esquerdo. Já recebe ali o atendimento, né, do pessoal do Vista Alegre ali, né, fazendo todo o processo de massagem, vendo ali se houve alguma lesão mais grave, por hora... É o Juninho? É o Juninho. Juninho 5 aqui, né? Sente dores, tá com as mãos no rosto aqui, né? E vendo se vai poder voltar. Vamos ver se ele vai poder voltar pro jogo. Lembrando que temos a equipe médica ali que pode entrar também. O jogo tá parado aqui na quadra do Manteigão. E saiu mancando o Juninho. Vamos ver se dá pra ele, né? Se dá pra voltar. Não vai dar. Esse aí não. Pelo jeito... Não vai dá. Parar por aqui, é isso. Ao que entra ali o número 8, Vista Alegre, né? A gente vai confirmando já, viu, Chico? Confirme aí, porque não tá aqui. Isso, exatamente, também bugou aqui. O pessoal deve ter chegado atrasado aí. Isso. Olha aí a pancada do camisa número 11, que era o Davi, quase a equipe do Acerto chegava no gol. Joe. É o Bruno, viu? Bruno número 8, viu? No lugar do Juninho número 5. Então, número 8 no Vista Alegre é Bruno. No momento que chegou com perigo ali o Leandro, né? Fechando ali, meio que sem ângulo, pra cima do Carlos. Quase pintava o primeiro gol ali do Leandro e o quinto da equipe do Vista Alegre. Vai lá, Chico. Olha o A7 chegando. Bateu cruzado ali o camisa número 11, Davi. A bola foi forte pela linha de fundo, reposição para o goleirão do Vista Alegre, que não é uma mão mais. Agora é o outro, é o Rodolfo, né? Número 1, Rodolfo. 0-1. Rodolfo. É o 0-1, é. Rodolfo tá no gol. Trabalha a equipe do Acerte. Vem tentando se acertar ali no setor de meio de quadra. Com o Vitor. Ravelli. Entrega ali pro camisa número 3, que é Eliseu. Eliseu já viu a passagem ali do Davi. Recebeu o Davi. Olha ele, vai bater. Fecha o goleiro, Rodolfo tira mais uma. E o Davi veio chegando, né? Davi veio chegando e fechou ali pra cima do Rodolfo. Rodolfo muito bem no lance, né? Pra espalmar e tirar qualquer perigo da equipe do Acerte ali. O Vista Alegre tá voltando aí. No contra-ataque, a batida foi do camisa número 8, Bruno.
fácil para a defesa do goleiro Carlos. O Vista Alegre voltou, acho que está acomodado, né, com esse resultado parcial de 4-0. Voltou meio displicente. Isso. E o Acete está gostando do jogo, né, Celso? Está deixando gostar, né? Está deixando o Acete gostar. A gente já vê o Davi chegando ali com perigo, o goleiro Rodolfo reclamando. É preciso, então, que a equipe do Vista Alegre não deixe, né, cair na pilha de que já está tudo ganho, porque a gente sabe que o futsal tudo pode acontecer, né, Chico? Olha a subida ali do Vista Alegre. Melhor pro Acete. Ravelli. Ainda ele. Trocou pro Davi. A batida foi à esquerda do goleiro Rodolfo. O tiro de reposição. E vem tentando, né? Vem tentando o Davi. Vem arriscando. É o que tem a se fazer, né? Tem que sair do zero do placar. Então tem que se arriscar. E o Davi tá fazendo isso, viu, Chico? Bruno. Tocou no fundo da quadra. Saiu ali o goleiro Carlos. E Chico, a gente pede mais uma vez, né, que o pessoal tenha cuidado com as camisas, né? Mais uma vez a gente frisa nisso, até para você que está em casa, internauta, que está vendo toda essa situação, porque dificulta a vida do narrador e também de quem está aqui, né, em campo fazendo esse belo trabalho. Então as equipes aí, vamos ter mais cuidado para que a gente faça um bom municipal, né, com as transmissões, qualidade, né, 100%, como a gente sabe que o canal Douglas Batista faz, né, Chico? Exatamente, é o mínimo, né, que se pode fazer aí. Para que nós possamos realizar um bom trabalho. Lógico, quem está em casa quer saber, né, os familiares, né? Daqui a pouco o João pega na bola e a gente está dizendo que é o Pedro, né? Olha a batida de longa distância ali do camisa número 7, que era o Vitor. A bola foi à esquerda do Rodolfo. Passou perto, hein, Celso? Passou perto, viu, Chico? A gente vem vendo as jogadas aí. Vai lá, Chico. Olha o Bruno, avançou, se atrapalhou. Melhor para o goleiro Carlos. Tem pressa o Carlos. Abre aqui com o Davi. Ravelli. E a falta, né? Pegou mais duro ali o 12, né? O Cauã Novaes deu aquela pegada no Davi ali, né? O Davi. Na canela. Isso. E dói, viu? Dói. Na canela. Ravelli na cobrança. Tem Ravelli e tem o próprio camisa 11, o Davi. Quem Isso. sabe pode pintar uma jogada e sair. Mas parece que é o dono da bola mesmo. Chamou ela de sua, né? É o camisa meia dúzia. O Ravelli. Ravelli chamou ela de si e disse, deixa que eu bato. Ravelli. Dois homens na barragem humana. Ravelli autorizado. Pro meio do pagode. Ninguém tocou nela. E ela foi livre, livre, livre pela linha de fundo. Reposição já cobrada. Olha o Leandro, matou no peito. Pra fora! E a torcida fez né? Porque o Leandro teve tudo, mas teve tudo, Celso Rios. Exatamente, fez o papel certinho do pivô, né, Chico? Mas na hora de arrematar, do faz que eu se consagro, como diz o Milton Leite, ele não conseguiu. Não consegue, né, Moisés? Aliás, não consegue, né, Leandro? E o Ravelli vinha novamente aqui pelo setor direito de quadra, um chute forte, cruzado. A bola saiu ali na frente do goleiro Rodolfo. Parada técnica, viu, Chico? Parada só, técnica. Só explicando pra quem tá em casa, viu, Chico? Eu não errei o nome dos jogadores, não. Quando eu falei assim, ó, não consegue Moisés, foi aquela história do Silvio Santos, né? Que o rapaz não acertava ali fazer as anotações, né? E aí o Silvio Santos dizia, não consegue, né, Moisés? Aí eu disse aqui, não consegue, né, Leandro? Não conseguiu. Um trocadilho aí. Exatamente. E, nesse segundo tempo aí, Celso, o tempo tá avançando? Deixa eu perguntar aqui. Acho que uns 10 minutos já por aí, né? 8 e 10 jogados. 8 e 10 jogados. Tá rolando. 12 por jogar, né? Isso, 12 por jogar. O jogo bom acaba rápido, né, Celso? Geralmente, viu, Chico? Agora, o primeiro tempo, sim, foi um primeiro tempo muito bom, principalmente pra equipe do Vista Alegre. O segundo, eu posso te dizer que deu aquela mornada. Sabe aquele leite morno? Sim, mornou, sim. Mornou. Muitos gols no primeiro tempo Será que o gás acabou? Parece que o gás acabou. Vista Alegre é um pouco longe, né? Exatamente. Acho que quase em Taguatinga. Deve ter dito assim, não, vamos já descer a carreta e depois a gente desce na banguela. Exatamente. Olha o Vista Alegre chegando. Aí o Ícaro, camisa 2, veio pro meio, o Carlos se antecipou ali no lance, chutou para onde o nariz apontou. Vem rápido para a cobrança o Herbert. Sai jogando com o camisa 21, que é Douglas. Trabalha a jogada ali a equipe do Vista Alegre. Se apresenta outra vez aqui o Herbert. Bola foi colocada para a linha lateral. Herbert
O Joe voltou para a quadra, passou lotado, a bola foi para a linha de fundo. Aliás, lateral. Já cobrado, Ravelli. Tenta jogar ali contra o corpo do atleta do Vista Alegre. A bola saiu lá na frente. Arremesso em favor da equipe do Acerte. Vem o Eliseu, saiu com bola e tudo, parou. Parou. Joe na cobrança. Joe, tem pressa. Vai querendo colocar pilha no jogo. O Herbert, camisa número 11. Sobrou pro Ícaro. Outro chute do Ícaro. Vem pressão do Vista Alegre. E a bola vai saindo para a linha lateral. E o Herbert querendo dar aquele gás a mais que a gente pedia, né, Chico, no jogo. É, quer deixar o dele também, né? Exatamente. Olha a virada ali do Herbert outra vez. Bateu! Saiu rente ao poste esquerdo pela linha de fundo. Tiro de reposição somente, hein, Celso? Exatamente. Tentou ali o Herbert, né, mas acabou não tendo sucesso. O Carlos estava bem, né, bem postado no gol. Ah, lembrando, né, sangue novo sempre acontece isso, né, a pessoa, o jogador ali, né, em questão, querendo fazer o seu melhor, e o Herbert tá fazendo isso, dentro de quadra. Tá lá. Olha o Joe, tocando mais atrás ali pro camisa número 21, Douglas. Vai passando o Douglas, é para ele, foi cumprido demais, a bola esticada pela linha de fundo, é apenas tiro de reposição. Porém, o jogo continua morno, viu, Chico, bem morno. Subiu ali para o jogo, camisa número 10, que é Joe. Lá na frente. Perdeu a bola ali o Herbert. Então desce o Acerte. Para o meio, camisa número 11. Davi bateu forte. A bola foi para a linha de fundo. O Davi vem tentando empilhar chances aí, mas tem um Golias ali, né? O Golias, o número 1 da equipe. Vai lá, Chico. Olha o Joe na cara do gol. Carlos, sensacional! Vem contendo o Golias, que é o Rodolfo, né? O Rodolfo ali vencendo o Golias na vida do Davi, viu, Chico? Edclésio em quadra, né? Isso, camisa número 13. Isso, número 13 também, né? O Edclésio já em quadra também. E aí, a arbitragem parando. Aliás, manda seguir. Outra vez vem a equipe do Acerte. Melhor pro Davi, do Vista Alegre. Trabalha a jogada aqui com o Ícaro. Ainda ele, virou pro meio, para Joe, para Ícaro. Na cara do gol, vai espintar mais um. Evitou a saída ali, o Ícaro. Não pode brincar, né, Celso? Não pode. O Ícaro já mostrou suas credenciais no jogo e vem mostrando, viu, Chico? Vai lá, Chico. Olha o Joe, limpou, foi pra quadra. Tentou aquela chapeleta, né? O chapeuzinho, mas não conseguiu, né? E ainda ficou meio machucado ali, viu, Chico? Mas já tá em quadra já o Joe normal, né? Só foi lance de momento. Herbert. Trabalha ali com o Ícaro, puxou, saiu da marcação ali, virou, bateu em cima do goleiro. Reversão. E a bola acabou saindo ali, é reversão. Muitas reversões no jogo, né? O pessoal parece ter uma dificuldade das regras do Chico. É, mudou muita coisa. O futsal, ela muda constantemente. Olha aí, o Herbert pode fazer. Trabalhou com o Ícaro. Gol! É do Vich! Alegre Herbert, camisa número 11, ele tentou e deixou o seu, hein, Celso? Exatamente, né? Aquele velho ditado, água mole, pedra dura, tanto bate, tanto fura, e o Herbert conseguiu o seu gol, né? Sem ninguém escancarar do gol ali, mas teve a frieza, né? Porque a gente sabe que tem gente que perde, viu, Chico? 5 para a equipe do Vista Alegre, 0 para o Acerte. Agora podemos dizer, Chico, maior goleada da competição até o presente momento. Podemos dizer, sim. 5-0 vai vencendo o Vista Alegre. Vai aproveitando para cima do Acerte. É importante, né? Nos critérios também finais, fazer mais gols, né? Pode ser um critério importante aí. Olha ali a batida, defesa do goleiro Rodolfo. Rodolfo, né? Ali era o camisa 14, o Luan. Isso, o Luan tentou ali surpreender o Rodolfo espalmou, né? Comando figurino para fora, né? Sem dar qualquer chance para o Luan. E aí o treinador do... Você viu que... Olha só, a chegada do Acerte outra vez com o Luan. A batida foi à direita ali do goleiro Rodolfo. O Luan fazendo muito aquela...
aquelas vezes do Davi, né? No mesmo lado ali também, tentando as chances, né? Percebeu. Vai lá, Chico. Olha aí a chegada do Vista Alegre. O jogo caiu mais no segundo tempo, também por esse fator, né, Celso? O treinador tirou muita gente, tá dando movimentação, tá rodando a sua equipe, né? Tá testando todo mundo. Tá fácil, então vamos testar, né? Tá certo. Tem que testar. Primeiro jogo, jogo de estresse. Se você tá vencendo bem, é a hora de você fazer a rotação dos atletas, né? Fazer essa rotatividade, conseguir colocar o maior número de atletas para dar possibilidade, além de todo mundo sair agradado no final do placar, né? Sair no agrado de todos. É a questão também de você poder ver quem é que tá 100%, né? Para os próximos jogos. Primeiro jogo também tem aquela tensão. Tirar aquela tensão, aquela nhaca de primeiro jogo, viu, Chico? Verdade, aquela nhaca da estreia. Exatamente, que pode pesar, né, na continuidade do campeonato. Aí vem o Herbert, se livrou da marcação do primeiro. Ainda ele para o meio. Era para Herbert ali, o toque do Ícaro. A bola foi para a linha lateral. Joe. Ia ficar na cara do gol, Joe, né, o Celso? Exatamente, né? Já tava ali quase de cara com o gol. E agora, nesse momento, viu, Chico? Entra o Vitor, né? Vitor enquadra novamente com a camisa número 7. Vitor, camisa número 7, enquadra. E ali foi pelo meio. O árbitro tá mandando voltar, né? Mandou. Disse que não tinha cobrado. Não, era pra não cobrar. Não tinha autorizado, né? Isso, não tinha autorizado. O pessoal tá também fraquejando nesses quesitos, né? Não espera o suado apito do árbitro, né? Ícaro, vem subindo o Vista Alegre, para o Joe, e aí o goleiro Carlos só fez a proteção, a bola saiu para ali de fundo, reposição cobrada, Rafael. E a bola tem sido generosa com o Joe, viu, Chico? Tem procurado ele, seria talvez aí o sexto e o quarto da partida do Joe, viu? A bola tem, é aquela velha história, né? A bola procura o craque, né? Exatamente, olha ele aí, Joe, camisa número 10, vem recebendo aqui no meio de quadra. Pra frente a ele, Joe se livrou ali do goleiro Carlos. Fechou bem o Carlos, né? Fechou bem ali pra não dar chance ao Joe. Tirou Joe vem... o ângulo. Isso, tirou o ângulo ali. E vem pilhando jogadas o Joe, né? Joe que já fez já 3 na partida e pode, quem sabe aí, sacramentar também como artilheiro da partida. Já é, mas pode ampliar, né? Olha ele, Joe. Vem dando um trato na redonda aqui no meio de quadra. Douglas. Abriu lá na esquerda, joga. Ninguém entendeu. Aí vem Rafael. Rafael também deu de presente ali pro Herbert. Todo mundo resolvendo presentear, né, Celso? Exatamente. Chico, até também pra gente depois buscar isso aí, né? Sabemos se a artilharia já fica com o Joe também, né? A gente pode vai checar daqui a pouco também. Dentre os artilheiros até então da competição. Se ele fizer mais um, creio que o Joe seja o artilheiro da competição até o presente momento, que a gente sabe que tem mais um jogo pela noite, né? Até o final dessa noite de sexta-feira. Do jogo ele já é o artilheiro. Sim. Pra Herbert. Do campeonato a gente vai checar ainda, né? Bola colocada pra linha lateral. Reposição. Aí a batida pro gol. Melhor pro Rafael. Vem puxando o contra-ataque. O acerte vem chegando. Tirou do goleiro. E ela vai saindo mansamente pela linha de fundo da reposição. Chegou bem, né, Celso? Chegou bem, né? Mansamente a bola caprichosamente não entrou, né? Acho que tem sido também a dificuldade da equipe do Acerte. Tem tentado, mas a redonda tem teimado a entrar para a equipe do Acerte. Parece que vai permanecer o zero, viu, Chico? E ali a falta em cima do Herbert, camisa número 11 do Vista Alegre. Foi bem aí pertinho de você, Celso Rios. Exatamente, pessoal. Já aqui o Juscelino já para apitar aí a cobrança. Autorizada a cobrança. O Ícaro pro Joe. Ícaro. Melhor pro Acerte. Bola foi colocada outra vez aqui pra lateral. Herbert. Ainda o Herbert. Se levou do seu marcador. Ali tentou colocar pro Joe. Mas a bola saiu do outro lado. Rafael vai pra cobrança. Carlos. Rafael. Recebe aqui o camisa número 2, que é o Cauã. Passou por dentro ali, recebeu a falta, o árbitro parou, Celso. Isso, deu falta ali, né? Chegou um pouco mais pesado o jogador do Vista Alegre e falta para a equipe do Acerte. Número 8 na cobrança, já para bater o Rafael. Vem para o jogo a equipe do Acerte, vem em busca de um golzinho. Vem em busca de inaugurar o placar.
Olha o Ícaro, pressão pro meio. Chegou batendo de primeira o artilheiro da noite. Mais fácil pro goleiro Carlos. E tem procurado, né? Tem procurado ele, a redonda, viu, Chico? Por pouco o Joe não faz mais um, né? Deu aquele biquinho ali na frente, né? Meio que deu aquele toquinho, né? Já tentando tirar do goleiro ali, mas acabou que caprichosamente, mas também com uma bela defesa, né? O Carlos interviu ali, fez com que a jogada não tivesse êxito para o Joe. O Joe já tem 3 gols na partida. Olha ele aí, o Joe se livrou do primeiro, bateu! Mais um lance. Foi para a linha de fundo. Esquinado, né, Celso? Esquinado ali para a equipe do Vista Alegre. Ícaro na cobrança. Como a bola procura ele? Tem procurado. Se a gente for somar aqui, viu, Chico, por baixo, 12 gols já teria o Joe, viu? Perdi chances perdidas aqui que eu contei, viu? E aí, o árbitro apita pela última vez. Nesse jogo, 5 para a equipe. 5 para a equipe do Vista Alegre, 0 para o Acert. Uma vitória esmagadora do Vista Alegre. Ícaro. Nesse jogo segundo da noite, aqui no Manteigão. 5 a 0, 5 para a equipe do Vista Alegre. Só o Joe marcou 3. E o Celso Rios está chegando aí com mais um personagem, né? Nesse finalzinho de partida. Celso. Isso mesmo, estou com o Ícaro aqui, né? O Ícaro que fez um dos gols também. Ícaro, partida, digamos, fácil ou realmente vocês jogaram tudo que podiam hoje e fizeram a partida ser fácil? Não foi fácil, mas fizeram ser fácil. Eu acho que, primeiramente, boa noite, né? Todo mundo está assistindo. Queria agradecer e mandar um abraço para minha família. Não só aqui, como em Aracaju também, sou de Aracaju. O jogo foi bom, não foi um jogo tão difícil como a gente esperava, se tratando de uma estreia. Mas acho que a qualidade do elenco foi o que falou mais alto para a gente poder sair vitorioso. E agora, nas próximas partidas, o que fazer para manter essa pegada? Perder menos gol. Para quem não assistiu e viu o placar, disse que foi um placar elástico, mas a gente perdeu bastante gol. É melhorar. Foi só o começo. Certo. Obrigado, Ícaro. Valeu, irmão. Obrigadão. Tá aí, né? Eu concordo com o Ícaro também, viu? É, perderam, nós, inclusive, falamos aqui. Bastante, né? Gol. Se a gente for contar só ali do Joe, né? Eu falei uns 4 ou 5 nesse segundo tempo. É, né? Poderia ter sido convertido ali e ele ter saído com 8 gols, pelo menos, né? Já na artilharia total aí da competição, né? Mas o Sergipano aqui, o Ícaro falando também, mandando um abraço pra sua família. É muito bom isso, né, Chico? A gente ter jogadores da Bahia, de outros estados também, aqui presentes em Luiz Eduardo Magalhães. Valeu, Celso. A gente volta daqui a pouquinho no outro link, né, com as emoções do terceiro e último jogo dessa rodada. O Celso vai já em busca das escalações, conversar com os treinadores. Obrigado aí ao Celso Rios, né, pelas reportagens desse jogo que o Vista Alegre massacrou a 7-5-0. E já já nós estaremos de volta com Gerais e Guris em outro link aqui no canal Douglas Batista.